pessoa que sofre de bruxismo costuma fazer o quê? 3, feitiçaria. 3. Opa, caiu na armadilha? Essa aí é bem complexa, pelo seguinte. Outro dia eu perguntei à minha dentista se alguma vez ela ouviu algum professor pronunciar bruxismo. Ela falou nunca. E eu acho que todos nós falamos bruxismo. Mas aí eu fui ao UAS, que é um dicionário muito formal, tradicional, e está especificando aí que quando for referindo-se a ranger os dentes, aí você tem que falar bruxismo. Olha aí na tela, está CS depois da palavra para ranger os dentes. Se você estiver falando de coisas de bruxa, relativos à bruxa, é bruxismo. Essa questão deveria ser anulada. E olha que colocaram aí como se a pessoa tivesse dado uma tremenda mancada. Opa, você ainda não se inscreveu neste canal? Ah, tá dando bobeira, vamos lá.